Como que as empresas de TI do Rio Grande do Sul estão enxergando o ano de 2014? Um ano com bastante cautela, um ano onde as empresas elas fizeram seu planejamento com austeridade, planejamento estratégico, planejamento de crescimento, em função de que historicamente o nosso país é sensível a grandes eventos, em especial porque a nossa cadeia produtiva ela é interrompida em função das eleições. Não o fato eletivo em si, mas os grandes contratos que os governos fazem e que começam a gerar economia, desde as grandes empreiteiras que vão subcontratando e vão fazendo girar, algumas coisas elas ficam em stand-by e isso faz com que a economia não gire na proporção e os negócios fiquem esperando acontecer para depois das eleições. Mas, de qualquer forma, o que nós estamos percebendo é que os empresários que estão dedicados e focados no seu negócio e que não estão esmorecendo, estão se mantendo com um crescimento talvez não como gostariam, mas um crescimento sustentado e capaz de permitir que eles entrem em 2015 saudáveis. Aqueles que se assustaram e que recuaram, eles abriram o espaço, foi tomado por outros, e aí esse processo de pessimismo e de retração mental do próprio empresário faz com que ele recue e aí a empresa realmente cai. Então a gente tem visto isso. Realismo com um pouco de otimismo, esse pessoal tem prosperado. É assim que o empresário gaúcho está trabalhando. Com cautela, mas sabendo que tem que colocar energia, tem que botar o bloco na rua, senão a coisa não acontece. A área de TI, pela primeira vez, entrou de fato no radar do governo. Houve algumas ações importantes, como a desoneração da folha. Há toda aí uma preocupação com a questão se essa medida vai ser renovada ou não. Como é que vocês avaliam o impacto da desoneração da folha na indústria de TI aqui no Rio Grande do Sul? Nós temos dois grandes públicos. As empresas maiores de tecnologia, existe ali um certo break-even, para elas foi muito importante. Para algumas empresas pequenas, aonde os dois, três sócios trabalham, alguns estão reclamando que isso onerou. De qualquer forma, existe um projeto que provavelmente vai permitir que a empresa possa optar por um regime ou por outro, tornando mais justo. Ainda que tenha sido algumas pessoas, alguns empresários tenham sido prejudicados, este movimento do governo de enxergar a necessidade de uma desoneração e de mexer nessa estrutura tributária, a gente vê com muito bons olhos, porque mostra que está sendo feito alguma coisa. E os ajustes necessários, quanto antes ocorrerem, mais vão tornar a nossa economia ativa e melhor. Agora, no final do ano, a gente escutou com a presidente Dilma e o ministro Afif Domingos dizendo que devem manter os segmentos desonerados, que a gente vê isso com muito bons olhos e provavelmente com ajuste de ser opcional quem quer continuar pagando os 2% sobre a receita bruta e os que vão se manter, voltar ao modelo antigo de 20% sobre a previdência. Poder de compra do governo, como é que vocês enxergam isso, tanto não só federal, mas aqui no estado, como é que vocês estão avaliando o uso do poder de compra para favorecer, por exemplo, a indústria nacional? Muito pouco, infelizmente. Hoje, se nós formos ver, em termos de empresas de serviços, só ganham os grandes contratos as empresas multinacionais. Então, empresa nacional, com raríssima exceção, consegue vencer. Talvez uma ou duas, três talvez, os grandes contratos. Então, de fato, o poder de compra hoje vai às empresas estrangeiras, o modelo foi criado, inclusive a desoneração, ela beneficiou muito as empresas estrangeiras em detrimento das empresas nacionais. Então, toda a riqueza de qualquer... O maior comprador em qualquer país, geralmente, são os próprios governos. Hoje, os bilhões dos nossos governos são destinados a multinacionais. Não que elas não pudessem, mas pouco se fez para que pudesse ingressar também as empresas nacionais. Então o poder de compra é gigantesco, mas uma ou duas, talvez numa mão, sobre dedos das empresas nacionais que conseguem aproveitar. É uma pena. Nesse modelo, a gente sabe que tá surgindo um novo regime tributário nesse país, que é o E-Social. Isso gera uma oportunidade enorme para a indústria de TI, para quem faz serviço de TI, porque está mexendo com pessoas que não são nem informatizados, provavelmente. Como é que vocês enxergam o E-Social, o impacto do E-Social? O Brasil está preparado para o E-Social? Olha, o que a gente tem visto é o governo, na questão de controle e arrecadação, andar mais rápido do que o próprio país. Então nós estamos bem à frente, isso não há dúvida, talvez seja um dos sistemas mais modernos do mundo, seguindo o modelo da Receita Federal.
criou-se oportunidades para algumas empresas, porém, vamos ver o seguinte, grande parte das empresas que já tinham contratos de folha de pagamento com seus clientes foram obrigadas a incluir esse acréscimo exigido pelo governo com os mesmos valores dos contratos anteriores que já tinham. Algumas não conseguiram renovar os valores, então tiveram uma atividade adicional que está se transformando em custo Brasil. Outras conseguiram ver isso como uma oportunidade para trazer outras empresas que tinham, que estavam trabalhando com empresas que não conseguiram aderir a tempo, então as empresas clientes estão migrando. Eu não vejo isso como uma grande economia que se criou, eu vejo isso mais como um peso neste momento para toda a nossa economia, porque quem já tinha solução de RH e estava bem estruturado, ele conseguiu implementar. Mas eu sei de uma informação que saiu no Jornal do Comércio de ontem que muitos contadores ainda não têm solução e aí nas suas empresas não vão conseguir prestar esse serviço para os seus clientes a partir de outubro. Ou os clientes vão migrar e esses contadores vão perder os seus clientes, ou vai haver muita multa. Então me parece que a sociedade ainda não está preparada.